Pior que encontrar uma minhoca numa maçã. O que é pior que encontrar uma minhoca numa maçã? Tá afobado e não encontrar a maçã. Encontrar meia minhoca. Isso quer dizer que já comeu com alguém. Ai, ai. Como é que reages quando te chamam gá? Já há muitos anos que nos chamam gá. Já não te chamam gá. A internet agora já nos conecta, já toda a gente pensa que sabe mais ou menos um bocado tudo. Ah. Um dia, gá foi no princípio. Eu ouvi um diretor da Unitela te chamar gá, maluco. Recentemente? Há 3 ou 4 anos, já. Ele ia dar um prémio. E o diretor da... E da Unitela. Nossa. Não, ia dar um prémio. Senhoras e senhores, gá! É. Por isso é que o Estado comprou aquela merda, porra! Para melhorar. Exatamente, o que está mal. Tu já foste fã dos Calibrados? Yeah, sou fã das músicas. Eu ia buscar a meu puto David, na altura, a Garina. Deixou de trabalhar. Éramos quase menores. É um puto que vai fazer agora 16 anos esse mês. Então era aquela dificuldade, ela tinha fazia parte de um curso intensivo, uhum. E eles ajudavam. Então eu todos os dias ia para Lisboa buscar o puto e ia ouvir o Quando Tu Quiseres. Era a minha banda sonora, mas o álbum todo, negócio fechado. Pois então, é, porque eles quando quiseram, depois todos acham. Como é que os nossos ídolos se transformam em nossos concorrentes? E é natural? É orgânico e não é uma coisa que tu decides. Estás a ver, acontece. Isso é quando tu queres muito algo, quando tu te esforças. Epa, parece clichê, porque vou falar aquilo que a maior parte das pessoas diz, mas no meu caso, não foi preciso muita ciência, foi mesmo dedicação, querer muito. Ver que é possível nos outros. Os meus grandes exemplos são, primeiro, o Bossa e Si. Eu dizia aos meus rapazes em que luz, enquanto eu não cruzar com o Bossa e Si a trabalhar numa cena qualquer, quer dizer que ele vive da música, isso antes do YouTube. Okay. Então, se ele vive da música, eu também posso. Era a base. Depois, os Black Company, no caso do Guto, e o Guto fazia 20 anos, o Dita Finha e o Dizzy, o Moputo fazem agora, e o Drake, R&B Rap, há 20 anos. Okay. Então, eu tenho exemplos sólidos. E enquanto eles não desistissem, eu também não ia. Então, eles foram a minha base. Depois, Calibrados, Army Squad, mostrou que a Terra-mãe estava receptível, aberta a rap, foram dos primeiros, os primeiros músicos de rap, os primeiros rappers angolanos a tocar na discoteca, estás a ver? Passava no meio da música do 50 Cent. Então isso eram tudo para mim, tipo provas e provas de que era possível. Inspiração. Yeah. Rap consciente ou rap comercial? Ou rap consciente e comercial? Isso não existe. A tua música é um reflexo da tua pessoa. Nós somos humanos. Temos altos e baixos. E se tu não és consciente como pessoa, não vais ser como músico. Estás a ver, se eu estiver a curtir, a celebrar agora, consegui um bom emprego e estou na discoteca, a banar a cabeça, deixei de ser consciente? Não. Então amanhã, quando estiver no hospital, porque a vida levou-nos até lá, sou mais ou menos consciente? Não. Esse tipo de rótulos servem aqui para umas lengas, não se aplicam a mim, meu irmão, nem a maior parte das pessoas. Eu acho que é uma escolha das pessoas. Deixarem-se levar por esses rótulos. Não existe rap consciente, existe só boa e má música. Boa, boa. Tu tens um passado. Essa pergunta é interessante. Tu tens um passado com drogas? Erva, marihuana, bula. Quando era... Folhas, naturais. Tiveste bifes na Tuga por causa desse cenário, né? Não, na Tuga não. Porque nunca tiveste problemas de droga com a polícia? Então ótimo. Pera. Ah, não, estás a falar de consumo? Eu estou a falar. Yeah. Movimento? Não, yeah, movimento? Falar, yeah, era já. Porque estás a ver, um gajo era puto.
É para abrir já ou não? Eu vou para chegar aí. Tá bom, calma aí, calma aí. Ah, é base. Como é que. Não, então conta lá. Você acaba indo não, por aí. É básico, parece uma história da América, dos Estados Unidos, do 50 Cent e do YouTube, mas não é. É fácil, mano. Aquela merda vem de Espanha, de Marrocos, não é? Pronto. Ou seja, as pessoas gostam, tu cortas aquilo que tu basicamente dás às pessoas uma cena que eles pagam para ter. Ok. Sim. Tu não obrigas? Yeah. Pagam-te. Yeah. Yeah. Pronto. E para mim a situação não justifico, não aconselho, porque não faz sentido. E um dos exemplos foi o Moniga Pemp, que é uma operada que está no UK, que ele tinha um retroprojetor no quarto, quando éramos young niggas, e eu dizia, porra, grande cena. Depois a judiciária foi buscar, e a partir daquele dia eu disse, tudo que eu consegui, por pouco que seja, tem que ser mesmo meu. Okay. Então não vale a pena entrar nessa merda no futuro. Okay. Essa parte vamos já tirar do caminho. Mas para nós, na altura, não havia tanta fofoquice, não havia tantas câmaras, então era normal para ali. Tens essa coisa aqui, seja água. Yeah. Desculpa. Seja água, essas pessoas querem ter sede, dá-lhes, estás a ver? Não é porque és um super gangsta e essas histórias da internet. Então, já nós vendemos as nossas tiras, 5, 10 paus, até o gajo começasse a aplicar na música e as pessoas depois pagavam 5 ou 10 euros pelo CD, então deixamos. Já não fazer. Não porque essa é a lógica, é suposto tu cresceres, né? Suposto tu criares caminho, estás a ver? Okay. Não, a vida deu essa porta, não há motivo para fazer aquilo, a não ser que queres impressionar outros. Ok. Queres trocar de mic? Yeah, essa não está mais fixe. Então, na onda da droga, como é que as galinhas vendem droga? As galinhas? As galinhas. Como é que as galinhas vendem droga? Isso for outra coisa. Ah, aí já não tens. Chama um cão. Na Tuga tem havido bué de casos mediáticos e polémicos sobre racismo. Quando alguma coisa dessas acontece para ti, angolano a residir na Tuga, o que é que te vem à mente? Que nós, na verdade, não mudamos quase nada. Que precisamos trabalhar mais, que eu ainda tenho que passar o meu puto da história, vai fazer 16 anos, tenho que fazer perceber que ele com aquele tamanho é olhado pelo agente de 22 anos como homem, ele não vê um puto de 16 anos, ele vê um homem, um mulato, um preto, o que quiser chamar, que na verdade a história está-se a repetir, então não aprendemos com o passado, porque eu lembro-me e disse ainda hoje, de falar antigamente que no bairro que se tu tens 500 euros tu tens muito dinheiro. Hoje em dia, se estiveres na Tuga a pegar 500 euros, trocas em dólares, mandas para Angola, é muito dinheiro, temos muito para aprender. Agora, não me surpreende, a diferença é que antes não havia tantas câmaras. Ok. Yeah. Por algum motivo, tu recebes questões por não te manifestares tanto quanto o Prodígio, por exemplo? Não, o Prodígio é uma continuação. É o Prodígio, é o meu irmão mais novo, que... Se tirares a mão do mãe... Podes falar. Então, a mim, não me surpreende ele fazer melhor, porque ele tem outra responsabilidade, tem mais responsabilidades do que eu. Ele foi para o UK, ele saiu do Prenda para Tuga, da Tuga para o UK. Ok. Eu digo do Prenda, não digo Luanda, porque podia ter saído de outras bandas do Luanda. Estás a ver? Então, ele, quando ninguém fala inglês, fez só um filho, um sucesso. Bom rapaz, formou-se na Inglaterra, angolano, um filho rico, mano. Trouxe o diploma aqui para as cotas, decidiu seguir isso. Eu não sou uma cópia, nem o Prodígio é uma cópia, é um reflexo. Não, nós somos irmãos. O Prodígio, todos estão aqui, todos estão lá fora. Cada um com o seu caminho. Gosto de ter irmãos assim, com consciência, com força de vontade. E estou aqui para dar o meu sangue agora. Não vou fazer o mesmo que os outros, porque os outros fazem, porque isso não é um sucesso na minha vida. Yeah. Fora da banda, o que é que te causa mais angústia e saudade da banda? Imagina quando estás a bazar, já sabes, foda-se, man, aquela mulata. Não, mulher faz parte da lista, mas não é das coisas mais importantes da saudade. Eu acho que é se calhar mesmo do calor humano, da cena. Eu estava a falar isso com uma tropa de Jujos. Estás a ver que o latino que ele veio agora, já não vi há algum tempo para a banda, ele disse, tu quando voltares para a Tuga vais sentir falta dessa adrenalina. As pessoas acordam aqui muito cedo,
e vão dormir cedo, por isso tu vês o trânsito até aquela hora, e depois aquela, umas horas depois parece quase deserto. Yeah. Então, porque as pessoas realmente acordam para trabalhar, então usam a luz, o sol, vão bolir, estás a ver? Eu acho que essa... Isso não é Angola, isso é Luanda. Exatamente. Isso é Luanda. Yeah, porque eu estava aqui a pensar, eu estive agora no Ambo, e lá quando chove o people bule na mesma, yeah, tipo yeah, nada. Yeah. Só aqui mesmo é que se tivesse a chuva, nós já sabíamos, amanhã ninguém ia bombar. Yeah, não, aqui, Luanda, yeah. Luanda faz fronteira com Angola, estás a ver? Eu acho que Luanda é Angola, o resto foi o não, estado. Angola é o resto. Angola é o resto. De uma forma geral, por exemplo, nós tivemos era o Dundo, né, bro? Ou o Sumb, que estavam a varrer. Era? Sumb. A varrer no Sumb. Domingo, de manhã, as pessoas estavam a varrer a areia da rua. Tipo, as pessoas, cada um saiu com uma vassoura. Eu não via isso há 500 anos. Estás okay, a ver? Okay. Então, em Luanda não isso não acontece. Mas também é um lugar muito pequeno. As pessoas fugiram à guerra, okay, de uma forma geral, estás a ver? É a província mais pequena, ou das mais pequenas, se não tem certeza absoluta. Mas acho que é mais, não é? Mas é que tem mais gente. É tipo uma casa com um quarto ou dois e com 16 pessoas, 15. É mais difícil, a cozinha está limpa, a casa do banho. Yeah. Então, eu entendo as consequências. Eu sei que está mais violento, mas é lógica. Mas também tem mais oportunidades, então estamos todos aqui na luta. Okay. O resto da Angola não é assim? Não, definitivamente. Não? Definitivamente. Yeah. Top. Yeah. O que é que o Maneta recebeu no Natal? Pensaste no Cotingo, né? Não. O que é que o Maneta recebeu? O que é que o Maneta... Se eu gozar, se eu pipo, eu não gosto. Chuto outra. Não, eu tenho direito, eu posso não concordar. Não. Não quero fazer parte disso. Já, faz bem. Ele não sabe, porque ele ainda não abriu. Ah. Não, não vale a pena bater a palma nesse mal. Vocês sabem, por ganhar essa hora. Olha, li que o Monster e o Dizzy saíram da dope. Yep, tive que os tirar. Tiveste que os tirar? Yep. Ainda bem, estou com a pessoa certa. Toma consciência de... What do you do? Não estavam a seguir. Por um lado, eles fazem lembrar a mim, especialmente o Monstro. E eu não queria ser o irmão mais velho que, na verdade, dificulta mais do que ajuda e aproveita o facto de... Ok. Então, eu sei, não, matar o artista não dá a mão nele, mas não posso concordar com o que estás a fazer. Não gosto. Eu e ele somos escorpiões, perdão, não é assim, né? E somos de novembro, temos uma diferença de uma semana, então, quando e temos uma diferença de uma década. Então, eu faço 28, 38, ele faz 28, pronto. E eu digo sempre, meu puto, cada ano passa para mim, para o Tom Dengue, passa para ti. E eu acho que essas temáticas, e não estás a crescer. Okay. Mas também ele me diz, não, quando eu tenho que tirar, desculpa a expressão, essa tesão de mijo, para depois ir para a tesão do sexo. Porque eu ia já dizer outro mal. Yeah. Porque eu, para entender... Não, mas aqui pode ser foda em cenas, aqui é tranquilo. Ah, mas eu sou o NG, mano. Eu já estou ligado, conectado a tanta coisa negativa. Yeah, yeah, melhor, o gajo a chegar aos 40. Ainda vão te perguntar quando a consciência do teu rap. Yeah, já não dá essa altura. Não, eu respondo. Eu sou dono da minha consciência e do meu nariz. É isso. Yeah. Então, no caso do Monster, especialmente o Monster, porque o dizer é mais laid back, é mais tipo, vamos deixar acontecer o Monster. Não, quero. Pronto, não vou te impedir, mas também não posso fazer parte. Ok. Yeah. Nós estamos juntos. Ele me mandou mensagem ontem à noite: Cota, estou contigo. Nós, aquele mundo continua não é, a ver o logo. Não é um logotipo, mas eu disse: não preciso, não quero. Porque a única coisa que eu vou ter é o meu logotipo. Logotipo no sentido do nome, do music. O que é que eu fiz? Não, fizemos música, transformámos vidas. Então, isso eu. De resto, sou um homem como os outros todos, perdão, que estão aqui, estás a ver? Então, o que vai me diferenciar é o resultado desses anos todos de trabalho. E aí, esses negas não podem estragar isso. Okay. Então. Make sense. Yeah. Ouviste, Orlando? Cuidado. LS. LS, para ti. É republicano? Liad Sintra? Liad Sintra representa a zona, na altura que era mais puta, tirando França, era o país com a maior concentração de imigrantes africanos. Não. Paris, acho que era o people de Marrocos, se não tenho erro. Yeah. Mas Palop. Palop era em Lisboa, logicamente na linha de Sintra, onde as pessoas normalmente iam, a mãe imigrava com o filho e ficava na casa da prima da tia. Por isso é que a Força Suprema e outros tantos manos lá se conhecem, histórias parecidas. Estás a ver? Então a linha de Sintra para nós representa as pessoas. Os putos todos nasceram lá, os primeiros problemas foram lá, as soluções foram lá. Okay. Aquela garina que te cuia, a garina do problema, o tobrada da 500 anos, que agora é o padrinho do teu filho.
Então, para nós, LS representa a experiência, não o prédio, o chão, as experiências. Por isso é que nós levamos isso, metemos na música e falamos bué. O que é que estás a fazer cá, neste momento? Vieste fazer o quê? Trabalhar. Trabalhar e curtir. Porque, yeah, por bom e por mal, essa coisa está longe de casa, depois torna-se um ofício, estás a ver? Eu tenho que sair da Tuga, dar um giro, tenho que vir toda hora para a banda. Nem que for mesmo só para olhar, curtir, pitar um bom mofete, yeah, para respirar, mas dessa vez foi, tem sido sempre, trabalho. Temos dia 8 a celebração do álbum Fim das Ruas 2 e Castelos do Pro, Prodígio. Então temos o Cine Atlântico dia 8, domingo, e yeah, vamos conviver com a nossa família. Boa. Yeah. Diz-me uma coisa. Na qualidade de irmão mais velho, tu assumes-te como líder, não, né? Não, cada ser humano, cada homem, cada ser humano é líder da sua consciência. Okay. Porque se eu disser, como eu já disse antes, como é, vamos amanhã à igreja, mas se eu disser vamos para o Boda, vou ter mais people. Então, na verdade, eu não lidero, eles é que decidiram me seguir. São todos já, é? Okay. Então, na qualidade de Irmão mais novo, yeah. Mais novo de outros. Exatamente. Cota dos putos e puto dos cotas. Yeah. Como é que vês o trajeto dos teus bradas, da tua família? Até que nível o orgulho transborda? Porque, de facto, eu sei que vocês vieram todos juntos da merda e yeah. Tu para a merda não voltas. Nada. Não sei se já comeste a pérola, mas gostaria muito de saber como é que é. Acho que não vai acontecer mesmo nunca, mas pronto. Né? Mas eu, a música é eu sonhei. Eu sonhei, sim. Yeah. Se sonhar não custa. Yeah. Se não custa. Não é de graça. Yeah. Não, mas o trabalho dos teus niggas mesmo. Orgulho, ver o moderador Anifac, organizávamos festas nas docas secas, que é na Amadora, Amadora da Maia, na linha de Sintra, e ele agora já pela quinta vez organizou uma festa no meu Arena, que é das maiores casas da Europa. Altice, agora é Altice. Estás a ver? Yeah. Yeah. Não tem como não ter orgulho disso. Nice. Outros. Como é que eu vou dizer? Cada um tem a sua forma de encarar as coisas. Sim. Então não me surpreende que muitos tenham ficado pelo caminho. Claro. Como em tudo, estás a ver? Yeah. Então me concentro nos que pipocam, nos prodígios. Exatamente. Estás a ver? No Mônica Dondi, no Modred Will Soldiers, que faz o videoclipe do assunto que passa no Afro Music e no Trace, no Cuiabué. Okay. Porque nós somos, ele é do tempo daquela câmara grande que levava a cassete. Yeah. E ele hoje sempre viveu disso. Como é que tu ias viver na altura de fazer videoclipes, és maluco, pronto. Yeah. Tem esse orgulho. Já começou a vir para aqui também, né? Está a fazer uns saldos aqui também. Yeah. Aqui também. Na Tuga esquece. Tuga, cabe. Na nossa cena luso. Yeah, estás a ver assim, bué de orgulho. Meus rapazes vivem disso. Trabalham bué. Quando não trabalham e não conseguem atingir os objetivos, não podem apontar o dedo a ninguém, a culpa é deles, tem que polir mais. Mas quando corre bem, o mérito também é deles. Boa. Isso é que é ser independente, isso é que é ser dono do teu nariz. Yeah. Então, sinto orgulho. Top. Temos questões para o NG? É. Tá xixi aí. E a criança saber se tem uma música nova tua, onde tu dizes o meu agente é um padre, o teu é gatuno. Não, o meu agente é o padrasto. É o padre. Que é uma forma, não, é uma forma, que é a forma carinhosa de a gente chamar o dono do padrinho. Em casa a gente chama padres, ele trata dessa parte, então eu digo, o meu agente é o padres, mas o teu é um gatuno. Correto. Será que isso foi um bife para o Dom Pi? Não, o Dom Pi já não está na minha cabeça há muitos anos. Era mais tipo da experiência que eu tive com gatunos, nessa parte, estás a ver? E enquanto o meu brada crescia, porque eu digo isso porque esse meu brada aqui, o Dom G, quando eu não sabia... A primeira vez que eu vim para Angola, vim com um passaporte falso, do Modred Pimp. Yeah. Então, nós renovávamos nosso documento na Amadora, no Bismo. Passavam, é verdade. Então, o Modred sempre foi influente nas ruas e sempre teve uma visão que eu não tive. Eu nunca tive muita paciência por parte do Bismo. Isso é bom porque o artista cresce, mas é mau porque o artista passa fome. Então, uma tropa trazia o cumbu da rua. E depois da experiência com o Cota Samu, que foi positiva, porque o Cota nos abriu as portas quando ninguém queria saber de rap na banda de uns latões lá de Portugal, que estão a ver aqui, com esses hábitos. O Cota pôs a família à frente, pôs o nome à frente, então não vale a pena um gato aqui armado em vivo. Mas depois disso, chegou a altura de nós tomarmos conta dos nossos mãos. Por isso é que foi essa linha, tipo, o meu agente, o meu dread que está aqui comigo, every day.
o teu agente é um dread que não tá, não quer o teu melhor. Não está à procura dos teus benefícios. Ah, os teus benefícios, é isso. Responde, dá para safar. Boa noite a todos. Boa noite, moçada. Bom, primeiro eu me identifico com a Força Suprema, porque sou da periferia e é um grupo que, dos rappers que eu ouço, que trazem uma pauta clara sobre empoderamento da periferia. Nós temos um projeto, não é? E gostava de saber de vocês, tendo em conta a vossa função social como artista, que vocês mudam mentalidades, se podem visitar outras periferias, por exemplo, como a minha. Aqui é para aprender-se muito, mas nem todo mundo tem a possibilidade de cá estar. Eu estou aqui e eu gostava de pedir a vocês só a vossa presença na periferia. Penso que seria um momento épico para várias vidas. Por exemplo, nós temos uma biblioteca comunitária em que é mais frequentado com pessoas de outras periferias, por exemplo. É um pouco do complexo que nós temos também. Reclamávamos muito, então conseguimos uma. E uma visita vossa seria muito bom para a nossa comunidade, no Cazenga, na Mulemba. É só criar as condições. Por quê? Porque não vale a pena a gente aparecer e, em vez de ter uma situação que permita transmitir essa sabedoria, está só ali a tirar fotografias e o people a se empurrar, isso não se aprende nada, estás a ver? Se tiveres estrutura, a nós nos custa e até dá prazer. Por isso, faz a tua parte, que a gente faz a nossa. Mas tem que ser rijo. Yeah. O Indy, sendo um King, respeita também ser quatro pedras como King. Ah, esse nome de King é uma alcunha. No meu caso, veio da zona, já rimaste de bués, o melhor. Na verdade, é uma forma das pessoas próximas te incentivarem, te dar, como a gente diz na gíria, sangue, para tu te sentir, para te estimular. Agora, não é um título. Ninguém vive desse título. Não é King de nada. Estás a ver? Nem no cubico. Então, é mais só já uma forma carinhosa de darem sangue. Por isso, eu sou muito fã de C4. O C4 é muito rijo. Eu não sou único aqui. C4 é mau. Não é muito rijo, gosto das melodias do flow, canta bué, o angolano rijo, e para mim está numa. O último poeta. Boa noite, meu corpo. Sou Ricardo. Ricardo. Yeah. Sabendo que a Força Suprema está sempre aqui em Angola, especialmente em Luanda, eu gostaria de saber quais são os lugares que vocês apreciam mais. Os lugares que gostam muito de pausar. Pausar tipo o quê? Se for festa, se for outros mambo, pausar, não. Se for para ter sossego, essa tua pergunta não é nada, vai. Siga, desgraçado, outra! Chuta outra. Boa noite, NGA. Moçango, boa noite. Antes gostava de dizer, sou muito seu fã. Obrigado, mano. Costumo dizer a estas que eu lutaria por ti. Hoje eu sou, e passo essa mensagem para todos, trouxe a minha lei para confirmar isso. Eu sou um advogado e docente universitário. E quando as pessoas me vêm a cantar as músicas de NGA, a postar cenas de NGA, para aprendizar-te no Facebook, perguntam como é que o professor, como é que o advogado consegue ser fã desse gajo. Eu digo, olha, eu sou capaz de lutar por esse gajo, então pode já calar. Então, mas eu gostava antes de saber. Eu ouço Força Suprema e todos em casa obrigatoriamente ouvem também, por minha causa e por vossa causa também, por causa do prodígio, Dom G, massa. Pois, mas eu gostava de saber. O que é que o NGA acha, porque nunca ouvi falar, o que é que o NGA acha do Valete? Ah, como MC, acho que ele é top 5, na pior das hipóteses. Acho que ele é inovador, muito mau, e pronto, né? Como tentou assim qualquer coisinha, nós também, qualquer coisinha, estamos aqui, mas isso não diminui em nada a qualidade do MC. Ele é, bom, o Valete é muito mau, ele é top 5, no mínimo, na lusofonia, na minha opinião. Só tinha que lançar mais mambos, se calhar, para nos alimentar mais. Mas, de resto, ele é muito rijo. É um adversário à altura, né? Tipo os outros. Boa noite, MJ. Estás à noite. Estou aqui. Ah, já. Yeah. Falando em mudanças de mentalidade, eu gostaria de saber, quando estiveste a escrever a música Difícil, o que é que mais te motivou? O Difícil foi uma música que foi inspirada na minha última, inspirada na minha última experiência ao CEF em Cascais, para em 2014, acho eu.
E aí foi a última, foi quando a Cota me disse que eu já não precisava de renovar a residência, que já podia ter nacionalidade, apesar de eu ter ido para Tuga com 10, 11 anos, eu consegui com 30 ou 32 a pagar o advogado, exato. Não foi nem com o meu pai, nem a mãe, foi mesmo de Cumbu. Yeah. Então, quando eu fui ao CEF, eu vi uma jovem branca que reconheceu-me, não me conhece, reconheceu. E pronto, teve um approach, uma comunicação diferente comigo. E tem lá um cota guinense. O cota mal conseguia se expressar em português, o que é normal. Tipo, se eu for agora para a França, também vou. Mas a canuca, mena moça, sentia-se no direito de... A atitude dela era como se ela estivesse a fazer um favor ao cota. Ela, houve uma parte que eu estava no... Como é que chama aquela cena? Aquele, tem uma divisão, como é que chama aquele... Aquele sim, mas o espaço. Anyway, pronto, estava ali no espaço onde tu entregas os papéis. Guiche? Está a ver? Uma nega estudou, isso que eu vos falo. Vocês não ajudarem nada. No guiche ao lado, e ela falava dos valores do cota, e eu consegui ouvir. Porra, isso é muito pessoal. Tá? Mas o senhor, assim, eu já lhe disse que com isso... Eu apreciava aquela peça de teatro, triste, mas as coisas mais duras da vida são as que trazem, são as que inspiram, no meu caso, para a melhor arte, especialmente para os melhores versos. Então, a minha cena era tipo, essa merda é difícil, mas mesmo assim, se tu não te esforçares é pior ainda, vais ficar na merda, ficar cota e ter que aturar essa desgraçada com 40, 50, é melhor aturar agora e aprende já como é que é. E é assim que eu comunico com as ruas, com quem me ouve, Modred, é assim. Na teoria, é isso, isso, isso. Precisas de um diploma, precisas de um papel que diga que tu sabes. A maior parte dessas pessoas tem esse papel, não sabem. Na prática, 90% e tal, 95% das famílias são alimentadas por pessoas que não se formaram. Essa é a prática, essa é a verdade do dia a dia. Como é que é? Qual é que queres fazer? Vamos juntar a teoria com a prática e tentar alcançar uma coisa melhor. Yeah. Boa noite, MJ. Fala aí, aqui caramba. Fala o Adilson. Adilson? Isso. Acabaste de ver? Tem uma curiosidade. Viu-se imagens do NJ na altura que o Zedu era o presidente da Angola, NJ Prodígio. Fotos na casa do Zedu e acho que jogaram basquete e tudo. A yeah. equipa vencedora até viu um cachê. Como não. é que foi? Não. Só mais uma coisa, Cota. Me permite só uma foto depois disso tudo. Vem para tirar, agora te respondo. Fomos convidados para o Dia das Crianças, fomos com muito gosto, fomos bem recebidos, comemos bem, jogamos basquete com os nengas e ser o presidente de Angola é uma honra, especialmente porque a cota na altura ainda estava em vida e não é todos os dias que isso acontece. Então se pudesse fazer de novo faria, porque fui para agradar as crianças e agradei as crianças. Continua, mulher. Yeah. Next. Yeah, NG. Daqui na moto, 2 contra 1. WhatsApp. Riz, eu mate! Aqui sangue! Yeah, tenho aqui 2 perguntas para te fazer. A primeira era basicamente que eu queria um comentário teu sobre uma linha que tu deixaste numa música em que tu dizes que tens a cor certa para a elite. Né? Gostaria que tu comentasse sobre isso. E depois. Estou aqui com o meu mano David, 2 contra 1, fizemos análise de músicas e nesse momento eu queria que tu fizesses uma avaliação daquilo que também tem sido o nosso trabalho. Tu enquanto apreciador, como é que tu olhas para a nossa cena? Yeah, yeah. yeah. E sabes que temos um compromisso, né? Estamos juntos. Não, falhei com vocês hoje. Estamos juntos. Não consegui acordar mesmo quando bati já. Gucci disse, calma aí, vamos fazer isso da próxima, assim, mesmo, sem tanto, porque eu estou ouvindo da Zap. E estamos a ver muita correria. O que não justifica, meu sangue, peço desculpa, mas vou compensar esse fim de semana. Também não é nada. Coisa leve. Yeah, pronto. Eu sendo mistura, não é?
Então, pronto, sempre houve aquele estigma que em Angola gostamos muito da expressão mulato, da mulata. Fui-me informar e percebi o que é que quer dizer. Mas sei que na minha realidade não é usada da mesma forma, tipo nigga. Nigga nós usamos tipo brada e não surgiu por causa disso. Eu surgiu de uma, se calhar para diminuir. E nós temos sangue nisso de forma aquilo não nos, em vez de ser contra, passa a ser a favor. Nosso, estás a ver? Prontos. Então, todos nós vivemos uma realidade. Eu com a idade, com 37 anos, fui percebendo, vou percebendo cada vez mais o que é ser angolano, o que é ser africano. Eu não tenho uma resposta certa, porque isso é um processo diário. Mas nós percebemos que, ainda assim, muitos países lusófonos africanos, especialmente Angola, falando do que é nosso, está a mudar, mas havia aquela coisa de que quanto mais clara for a tua cor, mais próximo do dono da casa tu és, que o dono da casa eram os brancos. E eu não estou aqui a querer desrespeitar nem nada. Estás a ver? Então o mulato é meio termo, a mulata. E depois por experiência tive miúdas, as latonas, né? Tem uma filha com uma e outras não, que eu percebi que recebeu um carinho diferente e tem um espaço diferente para errar. Contra o que se ela é uma mulher mais escura, não pode. E a mulata é como se fosse um prémio, um objetivo a atingir. Até perceber, e depois quando crescer, estou-me a complicar porque estou a pensar muita coisa. Até crescer, e verdade, até crescermos, e depois o gajo exigir mais dela e perceber que ela, numa parte dela, no meu caso, não teve nada para me dar porque não teve a mesma exigência quando pequena. Entendes? Porque és a mulata, és automaticamente a bonita, o bonito. Depois cresces, não fodes nada, não cozinhas nada, és uma mulher para o Insta. Mas isso não posso generalizar, lógico. Jamais. Estou a dizer baseado na minha experiência. Jamais. Não dá para generalizar, porque são 30 milhões, estás a ver? Mulata está foda, rapaz, cuidado. Não, é o meu ponto de vista. Não, definitivamente. Estás a ver? Por isso é que essa linha veio. Estás a ver? Mas eu, como homem, como pessoa, tenho outra educação, estás a ver? O meu pai é um cabo-verdiano que só tem mangopes rijas. Então, o que ele me passou em relação a apreciar uma mulher e a minha própria mãe é diferente. Passa no fim pelo aspecto, passa por outros mambos, me cuia, me faz rir, dá para ouvir música, cozinha bué, estás a ver? O cuiuio é o bom cuiuio do Landric. Então, pronto, então, essa linha é mesmo nessa coisa do elitismo, da elite. Estás a ver? E se calhar, se eu me portasse bem no sentido de seguir a onda da maioria, se calhar estaria ali como outros manos, como se isso fosse um objetivo, mas essa merda não é nada, aí não acumula, não há nada. Aí é só bom para as fotografias. Então, quando eu digo, dizem que eu tenho a cor certa para a elite, faz um sentido do caraças, estás a ver? Pronto, é mais ou menos isso. Em relação ao trabalho que vocês fazem, comecei a curtir, já tinha dito outra vez, não sei se foi a tia ou tua mãe, vocês também são mesmo iguais. E o meu puto da ira que me informou do mal. Depois comecei a curtir e a cena foi mudando, sai do cubico, já tem estúdio, a opinião, esse mal me dá outro sangue ao hip hop, estás a ver? Tipo, vocês existirem e o TC chamar aqui a TRX, dá uma importância, faz de nós tipo músicos relevantes no mercado, estás a entender? Porque isso é o que nós temos, meu irmão. Porque nós temos 30 milhões, mais coisa, menos coisa, de habitantes, mas não temos 30 milhões de espaços, de cinemas, de escolas, falta tudo o resto. Então, sem essas oportunidades, nós somos só mais um juiz. E todos somos só mais um juiz. Mas esse tipo de plataformas é que permitem um gajo se sentir músico e rapper. Aquele teu trabalho é analisado, aquela linha que tu pensaste, alguém percebeu. Acho que é tipo quando um cozinheiro faz um bom pitel. Tu comes mesmo bem o mambo e depois, quando elogias com conhecimento, grande apapório. Isso passa o sangue ao cozinheiro, acredito. Como cozinheiro sinto isso, estás a ver? Então o vosso mambo é rijo, mano. Vocês têm que continuar. Mas o vosso mambo é mais rijo, né? O que é que tem aí? É extremamente rijo. Boa noite, NJ. Sou chocolate em pó. Sou Murilo. Chocolate em pó? Sou humorista. Com leite. Sou humorista. Sou fã do Vui Vui.
É mentira, tá brincando, só tô falando uma coisa, só tô falando. E disseram, né, disseram que, não vou citar aqui o nome de quem disse, porque não é ético falar do Big Nelo, e disseram que desde o bife com o NGA, o Vivo não pode ver raças, ele até está bicando os malucos lá na Sagrada Esperança. Quero saber se isso também acontece com o NGA em relação às carecas. Ah! Até nem tenho resposta para ti. Nem tenho resposta para ti. Não, eu careca, para mim está tudo bem. Eu também não olho muito para homens, mano. Gosto de gajas. Yeah. Boa noite. Pegando também, fazendo um segue da pergunta em relação ao valete e à luz da crucificação pública que foi, de qual ele foi alvo, eu queria saber se para si faz sentido um artista vir a público justificar a sua arte. Será que não é um contrassenso, visto que a arte é uma coisa, peço desculpas, orgânica e que não tem explicação? Faz sentido, enquanto artista, justificar a arte? Já sentiu essa necessidade? Eu não. Achas? A arte é uma coisa singular, é uma coisa de cada um. Tentamos partilhar que quando gostas de algo e chamas os teus, ui, ouve isso, vê isso. Estás a ver? Mas é singular, é teu. Eu não sou a favor disso. Para mim é bajulice. Estás a ver? Tu és o que tu és. Nós somos humanos. Se é músico ou não, é igual a qualquer pessoa. Então estamos... somos igual a qualquer pessoa, estás a ver? Estamos abertos a críticas, a opiniões, e isso é bonito, porque comunicamos. Estás a ver? Quando era puta, em 92, não havia comunicação, havia corpos aqui, quando estavam a invadir, o Miramar, que eu vivia no BO. Então, o importante é nós mesmo falarmos, comunicar, falar, eu gosto, eu não gosto. Eu, se fosse valete, mandava toda a gente para o caralho, mas isso é uma escolha dele. Porque senão o que me transmites não é real. Se tu não pôs em prática... Tá bem? Para mim, eu te digo, acho que devias ir aí, mas eu sei que aí tem um buraco, é hipocrisia. Mas já, pronto, como eu faço o mesmo, no sentido, faço música também, pronto, vai ser encarado de outra forma, mas estamos aqui a falar de opinião como pessoa. Não, eu acho que um artista não tem que justificar nada, mano. Tu tens que ser o humano que tu és e seguir e mais nada. Yeah. Senhoras e senhores, NGA. Deixa-me dizer-te, o ano passado tive a oportunidade de entrevistar o Prodígio, agora estou contigo, falta pouco, Don G, falta pouco. O álbum está a vir aí, é mesmo essa. Mas eu queria te dizer que nós convivemos muito pouco, quase nada, e eu nem sou fã da tua música. E não é bife, é tipo, eu ouço o parlamento, Braga, não tenho tempo para ouvir música. Mas eu sou fã da tua pessoa. E é engraçado, porque eu digo isso e nós não convivemos muito. Mas eu tive a oportunidade, já desde o ano passado, tenho acompanhado, e não é a vossa música também, porque tenho acompanhado a vossa pessoa. E eu acho que o que me excita mesmo, que me dá tesão, é esse cenário de no matter what, no matter whom, caguei, eu vou fazer essa merda e se foda o resto. Eu, particularmente, porque no matter what, no matter whom, estou aqui, então eu admiro muito esse trabalho. E assim, de repente, é só para dizer que no final do dia nós não sabemos muito bem o que estamos aqui a fazer. Vamos só fazer, porque senão, assim, de repente, vamos acordar, 38 anos, já levaram tudo. Yeah, não fazer não é a melhor opção, mano. Epa, bro. Estás a ver? Nós somos de uma altura que temos um Gilmário, mano. Eu estou a ver o meu puto lá, dizer, pai, dia 8, eu vou ver o Gilmário. Yeah. Epa, isso para mim é uma coisa de outro nível, estás a ver? Há uns anos atrás, as miúdas brancas na escola e na Tuga ouvirem Zona 5 no telemóvel, hoje C4, Anselmo, isso para mim é orgulho, porque fizeram alguma coisa. Não vamos ser perfeitos, vamos estar aqui com hipocrisia e boas histórias, mas vamos fazer. Essa é uma nova Angola. Eu acredito que essa nova... Desculpa, já está aqui. Dá-lhe. Estamos a experimentar ou a viver um nível de liberdade que até na Tuga, onde um gajo cresceu, não é comum. Nós estamos mesmo a falar tudo o que pensamos, tipo os Zucas começaram a fazer há uns anos, estás a ver?
Isso tem o seu lado, tem o entretenimento, tem a palhaçada. Mas quer dizer que já temos esse tipo de comunicação. Exatamente. Já dá para estar aqui o meu pai ou o Tocota e partilharmos. É isso. Isso é. Não existia. Exatamente. Às vezes existia o Cota que te obriga, como o Pro disse hoje, a fazer o pedido de uma canuca que mal conheces, quando ele tem danos uma canuca dele. Exatamente. É pá, não me foda. É, true, true. Senhoras e senhores, NGA.